lançamento da equipe Grace Barra. Onde eles já vão passar? Quebra o joelho dele aí, ó. Aê! Isso! Finaliza, Miguel! Dá uma reta! Puxa a mão no cotovelo! Dá uma reta! Vai, dá uma reta! Já de reta! Matheus Elias. Dá uma reta! Equipe Tatame do Bem. Cleiton Daniel, FF Combat. Bora, Diego, vou raspar, Diego, calma. Júnior Mendes. Equipe Andrade Team. Inspira, vou raspar. Deixa passar, não. Gabriel Aires. Equipe Invictus. Faz pegada no braço, tio. Gabriel Aires. Equipe Invicto. Isso aí, Diego. Baixa o braço dele. Fabiano Lima, equipe Monstro Team. Domina a calça e levanta, Diego. Isso, levanta, isso, domina e levanta. Guilherme Moreira Almeida, da Pantera Negra, área de checagem. Maicon Luiz, equipe Lotus Clube. Henrique Rocha Silva, da Krazuki Team, área de checagem. Bora, Diego, joga pro lado, Diego. Pressão, pressão. Bora, Diego. Pressão, pressão. Pressão. Isso, Diegão. Isso, Diego. Bora. Joga pro lado, Diego. 50. Abre a perna pro lado, Diego, joga ele pra lá. Isso, boa, garoto, pra cima. Levanta. Levanta, levanta. Sobe, sobe. De novo. Atenção, atleta Eduardo Ferreira, receber premiação. Respira fundo, Diego. Bora, Diego, vamos pra cima, Diego. Levanta, Diego, tá morto. Tira isso! Vai! Leva, Diego! Vamos, vamos, vamos! Isso! Mantém aí, Diego! Puxa! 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 Sobe, sobe, Diego! Sobe! Gira, gira, gira! Gira, Diego! Gira! Pega as costas! Boa! Pra cima! Levanta, tira a perna dele, Diego. Isso, vai, vai, vai. Pra cima, Diego. Boa, boa. Diego, a mão na calça dele. Se pegar as costas, vai empurrar. Maísa, equipe Irmão Félix. Ruanda Menezes, equipe Grace Barra Nova Suíça.